Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amores deste canal. Rumo aí os 300 mil inscritos. Hoje acordei com meus olhos meio assim lacrimejando, coçando e nem sei o que que é. E aí, tô coçando até agora e eles estão meio inchados assim. É, não é de dormir tanto, porque na realidade, perdi o sono de madrugada, depois voltei a dormir e a cabeça amanheceu doendo. Mas como a gente não gosta de fofoca, a gente apenas repassa informações... Ontem Sônia Brown estava indignada. Eu olhando aqui em alguns sites e ela chamou. É gente, familiares. Familiares? Será? Pessoas próximas a Maria Mendonça de mentirosos, de fazerem fake news. Vamos saber disso agora? Por causa da história aí de Maria Mendonça que morreu e também mais as quatro pessoas que estavam com ela. Bom, para você que está chegando agora nesse canal, já peço que você se inscreva. E se inscreva e ative o sininho. Toda vez que tiver um vídeo novo, você vai receber diretamente aonde você estiver. E não esquece, meu povo, de deixar aquele super like aí para nós no dia de hoje. Espero que a sua cidade esteja forte, como está aqui o estado de Goiás, que deu uma chuvinha, aí o sol aparece deu uma chuvinha, o sol aparece mas refrescou bastante. Graças ao grandioso Deus Gente, Sônia Abrão ontem na sua Tarde é Dela né, Que ela tem pelo título A Tarde é Nossa com Felipe Campos Detonaram a assessoria de imprensa de Marília Mendonça Sim, meu povo, chamaram eles de mentirosos Porque segundo um né, especialista que entrou lá dentro do avião assim Que caiu, um do, do pessoal do Corpo de Bombeiro Ele quando olhou né, as primeiras três vítimas que estavam uma Perto da outra, que é o que ele fala, né? Ali, o assessor de imprensa, que é o tio de Marília Mendonça, o outro rapaz que trabalhava com Marília Mendonça e ela, que na realidade parecia que eles estavam sem o cinto de segurança. Ou o cinto pode ter ali, naquele momento, arrebentado. E quando ele entrou, que ele realmente observou todos e fez ali o um exame que era necessário fazer, né? que com certeza era um médico junto ali com a equipe do SAMU, ele constatou na hora que todos estavam mortos. E ele passou logo as informações para a equipe de Marília Mendonça. Que quando na verdade mentiu, dizendo que ela já tinha sido socorrida e tinha sido levada para o hospital e que todo mundo estava bem. E que ali eles noticiaram, tanto na Rede Globo, como no SBT, como em outras redes de televisão e nos sites. Porque vocês lembram que a primeira notícia que eu dei aqui no canal é que realmente ela estava viva. Que a gente trabalha pelos sites. Os que eles dizem ali, a gente replica aqui. E aqui é claro que a gente dá a nossa opinião, né? A gente sabe que muitas vezes acontece coisas tristes e a gente já fica sabendo que às vezes tem algumas informações de outros youtubers, e outras vezes realmente a gente precisa ter certeza do que aconteceu. Mas o que, que vocês acham nessa história toda? Ontem, ali, né, Mayara e Maraísa postaram nos stories. É, meu povo, postaram nos stories ali de Marília Mendonça. É, juntamente, acho que com a outra dupla sertaneja que estava lá com ela, que o povo deveria respeitar mais a imagem de Marília Mendonça. Porque ela faleceu, mas ela tem dono. E outras coisas mais. Algumas indiretas, tanto aí para a Rede Globo, segundo alguns sites, como também pro ex-marido de Marília Mendonça, que é com quem vai ficar a guarda, né? De Léozinho, porque ele estava no Fantástico. Eu só sei de uma coisa: quem tá sofrendo nesse momento agora. É a mãe de Marília Mendonça, que está sofrendo muito com a perda da filha. E o povo ainda quer arrumar confusão num momento tão difícil desse, né? É um jogando em direta para outro, como se isso fosse trazer Marília Mendonça de volta. Mas o que, que vocês acharam aí é de Sônia Abrão? Ela tá certa ou não de chamar familiares, né? Acho que em relação à família não tem nada a ver, né, gente? E também a assessoria de imprensa de Marília Mendonça de mentirosos. Que já sabiam que ela estava viva, não quiseram falar e disseram é, que sabiam que bom se que ela tivesse viva, né? Remédio, safira? Que sabiam, infelizmente, que ela estava morta e disseram que ela estava viva. Como seria bom as 600 pessoas que, infelizmente, morreram por causa do coronavírus se todas elas tivessem vivas? Se também Maria Mendonça estivesse viva, Paulo Gustavo, MC Kelvin, Alguinaldo Timóteo, né? Nissete Bruno e outras pessoas mais. Infelizmente, todos nós morremos. E a morte aí de Marília Mendonça, que foi uma tragédia terrível. Que o médico, né, diz, que eu acabei de ver também um vídeo dele, que quando ele entrou ali na aeronave, que ele foi fazer o um exame, já viu que todos estavam mortos. Tanto os três que estavam atrás, como os dois, o piloto e o compiloto. Gente, deixa o like, deixa o trife, deixa o like. O que, que vocês acham da Sônia Abrão e do Felipe Campos? pra ter falado isso aí na tarde, é deles no dia de ontem, porque é deles, minha que não é. Beijoca, meu povo, até daqui a pouco. Já lavei o zóio mesmo assim tá coçando. Será que é conjuntivite? Misericórdia.